Fala Pedro Canizio, boa noite para você, a todos que acompanham o Ita Esportes nesta quarta-feira. Olha só, os jogos do Campeonato Paraibano Sub-17 chegaram à sua terceira fase. Eu vou começar falando da partida envolvendo o CSP e FEMAR. Aconteceu hoje à tarde lá em João Pessoa e deu tigre. Goleada, foi 5 a 1 para a equipe do CSP. Aqui em Campina Grande, outra partida. O Serra Branca recebeu o VF4 de João Pessoa e abriu o placar com gol marcado pelo zagueiro Arthur de cabeça aos 41 minutos do primeiro tempo. Mas aos 10 minutos do segundo tempo, o camisa 10 caiu rato, deixou tudo igual, tocando por cima do goleiro do Carcará. Só que aos 38 minutos do segundo tempo, o atacante Michael, camisa 19, botou o Serra Branca na frente e deu números finais no CT Erasmo Alves Ribeiro, Serra Branca 2 VF4-1 foi o placar final. Olha, amanhã, outras duas partidas dão seguimento às quartas de final do Campeonato Paraibano Sub-17. Vamos lá! O Esporte Lucena enfrenta o Serrano, jogo no Estádio Toscanão, lá em Lucena. E o Força encara o 13, jogo no CT do Força, em João Pessoa. Lembrando que essas duas partidas começam às 3 horas da tarde. Volto com você!